Bom dia, esse é mais um Santos em Pauta aqui direto dos nossos estúdios na Avenida Washington Luiz 148, Conjunto 41, em Santos, São Paulo. Pessoal, como a gente sempre pede no início dos programas, vamos lá nas nossas redes sociais, YouTube, Instagram e Facebook, dar aquela curtidinha, em especial lá no YouTube, que a gente sempre reclama, né, que o nosso amigo Zuc acabou com o IGTV e nos atrapalhou muito, que a nossa maior audiência era lá no Instagram. Bom, vamos relembrar aqui, agradecer aos nossos apoiadores, que é a Bodega dos Ferraz, o WhatsApp 997658665, que você encontra eles também lá no Instagram, e a Doce Apreciação, que é o WhatsApp 997746702, também você encontra lá no Instagram. Vai lá, pessoal, curte a página deles, conheça os produtos dessas duas empresas. Os doces e salgados da Doce Apreciação são maravilhosos. E os vinhos nacionais e orgânicos da Bodega Doce Ferraz, você não vai encontrar igual no mundo de verdade. Você não vai encontrar, isso eu te garanto. E olha que eu não sou um bebedor de vinho. E relembrando também a nossa campanha permanente de arrecadação de roupas, produtos de higiene, fraldas para bebês e crianças. Seja solidário, pessoal. Tá aí os nossos telefones. Você pode procurar o Alexandre, que sou eu, né? E o Leonardo Pérez, que é o nosso produtor. É isso aí, pessoal. Vamos começar. Hoje nós estamos recebendo aqui Dr. Cândido Vacareza. Bom dia. Tudo bem com o senhor? Bom dia, Alexandre. Parabéns pelo seu programa, o Santos em Pauta. E parabéns pelo trabalho jornalístico que você já faz há muito tempo aqui na Baixada Santista. Bom, nós que agradecemos a sua presença. Bom, o ex-deputado Cândido Vacareza, né? Ele foi deputado federal por dois mandatos, deputado estadual por dois mandatos, é médico. Para a gente, quem não te conhece na região, porque você tem uma característica interessante. Você é um deputado que sempre trabalhou, mas leva uma vida discreta. É uma coisa interessante, né? Aqui na região a gente tem uns deputados bem espalhafatosos, em que realmente não mostram muito trabalho não, mas está tudo certo. Vem a eleição aí. Eu queria que você falasse um pouquinho da tua vida, contasse um pouquinho de você. O que eu sei é que você vem da Bahia, foi formado pela Universidade Federal da Bahia. Isso. Né? E eu queria que você falasse um pouquinho de você. Alexandre, eu sou ginecologista e obstetra há 40 anos. Me formei na Universidade Federal da Bahia em Medicina. E na minha vida eu sempre fui uma pessoa vinculada às lutas sociais e aos desejos do Brasil ser grande, ter desenvolvimento econômico, distribuição de renda e criação de empregos. Eu sou um político tradicional. Sim. Digo tradicional porque sou político há muitos anos, lutei pela democracia no Brasil quando era estudante, lutei depois pela estabilidade econômica do Brasil, fui do PT, saí do PT por divergências políticas, não tenho problemas com eles, eles têm problemas comigo, e eu busco uma saída acho que o Brasil precisa de paz. Precisa Concordo. De calma. E eu não acho que polarizações e posições extremadas resolvam o problema do país. Exatamente. O Brasil tem quatro questões que são fundamentais para a gente resolver. Uma, em primeiro lugar, é educação de qualidade. Educação de qualidade é ensino de tempo integral, no ensino fundamental e médio, professor ganhando bem, que é o contrário do que estão fazendo aí. Projeto pedagógico antenado com a quarta revolução industrial e o ensino médio profissionalizante. Para o jovem com 18, 19 anos sair do ensino médio com canudo na mão. Você esse anda, é um eixo. Você anda vendo nossos programas. Esse é um eixo. O outro eixo que o Brasil precisa e não pode abrir mão é infraestrutura. Sem dúvida. Infraestrutura é um outro modal de transporte baseado em hidrovia, navegação de cabotagem, ferrovias, que isso tem tudo a ver com a Baixada Santista e com Santos. Exatamente. Gasoduto, que tudo a ver com Santos.
e energia, que também tem a ver aqui com a Baixada Santista. Outro eixo que o Brasil precisa é uma política específica para acabar a pobreza no Brasil, para ter desenvolvimento econômico com distribuição de renda. Isso passa pela educação, né? Pela educação passa, tem relação com tudo isso. E, por fim, o Brasil precisa melhorar a qualidade das suas leis, em particular a reforma tributária. Esses quatro eixos, nenhum será resolvido num estalar de dedos. Ah, sem dúvida. Infelizmente, de 2013 para cá, eu digo 2013 porque foi um marco, o Brasil se acostumou a discutir a política no TikTok. Então o cara chega e fala: olha, o problema aqui do Brasil é segurança, por exemplo, ou corrupção. Eu vou, me eleja que em 30 dias eu acabo com isso. Conversa fiada. A expressão disso é o Mamãe Falei, esses grupos de TikTok, de internet, que o cara chega e fala, e infelizmente boa parte dos deputados viraram isso. Você olha os debates na Câmara, quando eu participei, eram debates consistentes, as pessoas tinham ideias, Não, discutiam e o projetos, baixo nível e do Senado, não é, não hein? é o cara pegar o celular, falar 30 segundos e querer resolver o problema do mundo. Então, quero te dizer, não tem solução de curto prazo no Brasil. Isso não dá voto, isso não perde voto. Mas mesmo que perca, eu vou continuar dizendo isso. Eu sou pré-candidato a deputado federal, quero fazer um mandato centrado em aprofundar a democracia no Brasil, ter desenvolvimento econômico, distribuição de renda, educação. E como sou médico, quero dar uma atenção especial para a saúde. Mas acho que o SUS é muito melhor do que o povo diz que é. Precisa melhorar muito, mas é muito melhor. E na pandemia ficou claro quem segurou o tranco. Certamente. Eu fui diretor de um hospital durante a pandemia toda, que era referência de combate à Covid. Se você quiser falar sobre isso, nós podemos falar também, Vamos falar. Nós mas vamos falar assim. o que você quiser, como eu lhe disse. A Então primeira. já falei demais. Não, Agora não, faça a pergunta, imagina. porque Não, uma coisa que eu é o que queria. eu. Você tocou num assunto interessante que a gente anda batendo nessa tecla quase que todos os programas, que é a educação. Né? Trazendo para a nossa região, Santos é uma cidade com 3 bilhões e 900 milhões de orçamento, com um IDEB de 6,0, 6,0. Onde eu ando, eu não sou apaixonado, eu sou um conservador, deixar bem claro, tá? Eu sou um conservador não radical, não louco, tá? Deixar isso muito bem claro para você entender o meu ponto de vista, tá? Não sou nenhum apaixonado pelo Ciro Gomes. Porém, Sobral virou um exemplo de educação para o Brasil e para o próprio estado do Ceará. Hoje tem um IDEB de 6,7, com um orçamento de 15% do orçamento da cidade de Santos e com uma população de 50%. Agora, o estado, né, o governo do estado do Ceará, é óbvio que é um projeto que não começou agora, é um projeto que vem de 20 anos, né? O estado do Ceará, com eles se alternando lá, uma hora a família Gomes no poder, outra hora fora do poder, se curvou ao projeto e levou isso para o estado. E principalmente Sobral erradicou o analfabetismo. E tem cidades no Ceará com IDEB de 8,7. E a gente aqui no Sul-Sudeste não consegue chegar nisso. Mas deixa eu te falar, Alexandre. Eu acho que a questão da educação tem que ter uma ideia nacional, um movimento político, cultural e social para valorizar a educação, não para ganhar voto, mas para resolver o problema da educação de qualidade. O exemplo de Sobral é um bom exemplo, mas é mais complexo. Sim, O que é que nós eu tô deveríamos fazer? colocando de forma simplória. Eu defendo isso desde quando eu era deputado estadual. Eu acho importante FIES, ProUni, cota, tudo isso é importante, mas isso não resolve o problema da educação. O que Não. vai resolver é o seguinte: ou se faz um sistema nacional de educação, ou o governo federal faz um fundo para financiar as prefeituras que façam o seguinte: ensino tempo integral e não 5 horas como é hoje. O professor tem que ganhar no mínimo 4 vezes mais do que ganha.
Não, como é que uma pessoa, aqui no Brasil tem cidade que paga R$ 1.200, R$ 1.300 para um professor. Como é que um professor ganhando R$ 1.200 pode ensinar para uma criança? Ele não pode... Se eu não me engano, aqui na Baixa, aqui em Santos, a hora média aula é R$ 15. Você O imagine, Batom é 27. você imagine. Segundo, então o professor tem que ganhar bem. É uma carreira de Estado, não pode ser tratado como é tratado aqui no Brasil. E tem que ter autoridade na sala de aula. O currículo tem que ser um currículo moderno. Hoje eu vejo um bocado de prefeitura comprando um bocado de livro. Eu não sei para que compro esses livros. Não se estuda mais por livro. Não, nos Estados Unidos, a criança entra no ensino médio, ele recebe um tablet. Dentro daquele tablet tem inscrição para atividades culturais, inscrição para estudos esportivos, tem inscrição em biblioteca para ele ter acesso a todo o arsenal produzido pela cultura americana e os livros básicos para o ano que ele vai estudar. Isso sai mais barato do que comprar essa montanha de livro que os professores recebem. Concordo. Segundo, a criança no tempo integral tem que ter acesso a tudo lá na escola. O ensino médio para mim deveria ser 6 anos, 3 anos quem quisesse fazer vestibular poderia fazer, mas o foco é o cidadão sair em condições de tocar um emprego. Então ele tem que sair do ensino médio sabendo inglês e espanhol, tem que saber com uma profissão, ou técnico de enfermagem, ou técnico de obras, ou técnico de informática, técnico de alguma coisa. Ele sai com curso técnico, então ele vai procurar um emprego como técnico. Aí nós vamos ter uma solução. Só que isso é médio prazo. Você ainda vê nos nossos programas, isso não é possível. Não é possível. Né? O pessoal sabe que aqui não tem nada combinado. Você viu que a gente chegou, entrou... Nós não começamos dominada. Eu tenho 50, vou fazer 56 anos de idade, agora em agosto. Era característica da minha época de estudante os cursos técnicos. Vários amigos meus saíram. O curso técnico de eletrônica no colégio que eu estudava, eu teria que fazer mais um ano. Eu saí no terceiro por opção, não me formei. Você tinha técnico em química, porque você tinha o polo petroquímico aqui, você tinha outros cursos ali no colégio que eu estudei. E aqui em Santos, como em outros locais também, você tinha o Senai. O Senai que era concorridíssimo. Mecânica, elétrica. O Senai ainda tem, né? Você não vê. Não. Mas é porque não tem uma política. Esse estímulo. Mesmo naquela época, não era o adequado o ensino no Brasil. Não, eu não estou dizendo que era perfeito. Aliás, o Brasil tem uns defeitos. Vou só porque você estava falando, estava pensando no tipo de ensino. Esse modelo de ensino americano, que também é um modelo diferente, mas na Europa também é assim, isso já tem mais de 100 anos. Há 40 anos, a Coreia, em termos de tecnologia, estava atrás do Brasil. Muito atrás. Eles fizeram uma revolução na educação, em primeiro lugar. Hoje, a Coreia tem um porte tecnológico bastante consistente. Então, eu falei da infraestrutura, da estrada de ferro. Desde o Império se discute uma estrada de ferro ligando o Porto de Santos, porque o Porto de Santos é muito importante, há mais de 200 anos, sim, ao Pacífico. Quem entra governo, sai governo, isso só vira discurso político. Exato. Tem gente que diz que é contra o caso do meio ambiente, outro diz que é... Mas o Brasil precisa disso. Você imagina que contrassenso você fabricar um carro em São Bernardo, colocar em cima de uma carreta e levar até Belém do Pará, tendo o Atlântico desse tamanho. Você tinha que ajustar a questão tributária por imposto, todas as normas serem cobradas já na fabricação. O imposto tem que ser cobrado no destino, não na fabricação. Descer de trem, entrar no navio em 10 minutos,
você descarrega um trem e carrega um navio nos portos desenvolvidos. Esse navio leva a carga de 1.300 carretas. 1.300 carretas cabem dentro do navio de cabotagem, que não é um navio grande. Sim. E você tem isso aqui no Brasil. Você tem rios no Brasil, Alexandre, em todas as direções, do norte para o sul, do sul para o norte, do leste para o oeste. Nenhum tem uma hidrovia que diz isso aqui é uma hidrovia É, a gente aqui em São consistente. Paulo tem uma mini hidrovia, né? Uma mini hidrovia, mas imagina o Tietê e o Sim. Paranazão dividindo São Paulo com Mato Não, o Grosso. Tietê não ser aproveitado, eu concordo com Imagina. você, é total absurdo. São coisas que realmente me incomodam. Agora deixa eu te falar só sobre a ideologia. Essa pessoa que se diz conservador ou que se diz esquerdo, tem uma música do Belchior interessante, que ele diz: eu não estou interessado em nenhuma teoria, em nenhuma fantasia, nem do algo mais. Tem uma parte que eu não gosto, que é Viva o Profeta do Terror, que a Laranja Mecânica anuncia: amar e mudar as coisas me interessa mais. Não, Então, mas amar e mudar as a nós coisas também, me imagina. interessa mais. Então, A nós se também. vo... eu tenho vários amigos. É que essas denominações hoje em dia Eu estão sei. fazendo parte dos debates. Mas Mas vamos. cria esse efeito nefasto do nós contra Por eles o exemplo, tempo todo, que também não isso. interessa para Eu ninguém. nunca fui a favor desse nós contra eles. Mas Mesmo quando eu nem eu, estava num partido nem mais eu. definido ideologicamente. Isso que você diz. Você vê, nós estamos conversando aqui, nós não tivemos nenhuma divergência. E você pode achar que eu sou de esquerda, que eu não sou, eu sou de centro-esquerda, e eu posso achar que você é de direita e que você não é. E você defender isso para a educação não é ser conservador, é ser revolucionário, porque essa mudança na educação pode levar nosso país para um outro patamar. Exato, outro patamar, Renan. Eu conheço uma boa parte do Brasil, eu tenho amigos, e amigos eu tenho em todos os locais do Brasil. Tenho muitos amigos no norte, tenho muitos amigos lá em Manaus, Belém, tenho muitos amigos no Nordeste também. Pessoas que eu me comunico, algumas que basicamente diariamente. E a preocupação deles é a nossa. Não há diferença de Não preocupação. há. Não há diferença de preocupação. O que a gente não consegue entender, já que, vamos colocar assim, você e eu temos vários pontos em comum, né? Que defendemos. Independente de qualquer tipo de ideologia, de partido, independente de qualquer. Por que que nós não nos entendemos? Vamos parar, sentar. É isso que eu não entendo. Por que que isso não acontece no Congresso? Porque. Acontece, isso acontece com a pequena parte, tem que acontecer com a maioria. Esse ano é um ano de eleição, é ano do povo fazer boas escolhas para o Brasil e o povo obter boas conquistas. Por exemplo, nós temos que valorizar mais o conteúdo, o passado das pessoas, o que elas fizeram de fato e o que elas estão fazendo, do que essas ideias. Por exemplo, tem um debate completamente fora do eixo. O comunismo não é comunismo. Isso tem nada a ver. Nada a ver, isso aí. Brasil, isso é ridículo. O Brasil tem nada, nunca teve, aliás. Aí, o que é que nós temos que discutir? O que é que vai fazer com a educação? O que é que vai fazer com um projeto para os idosos, que nossa população está ficando cada vez mais idosa? Exato. O que é que vai fazer com o nosso país? O Brasil tem jeito. O Brasil tem a maior floresta, maior fronteira agrícola do mundo. O Brasil tem minérios que poucos países têm e alguns nenhum, como o nióbio. O Brasil tem petróleo, o Brasil tem gás. O Brasil tem um mercado interno que poucos países no mundo têm o um mercado interno que tem o Brasil. Nós temos 220 milhões de pessoas. Hoje nós temos 70 milhões de consumidores, 50 milhões, mas pode virar 180. Sem dúvida. E aí é outro país. Exato. O Brasil tem uma fronteira de um lado com os países da América do Sul. Somente o Equador e o Chile não faz fronteira com o Brasil. E do outro tem o Atlântico imenso. Você imagina o turismo, por Sim. exemplo. Aí, tem Você lugares sabe lindíssimos. que em um ano a Torre Eiffel é mais visitada do que todo o Brasil, Sim, isso é com verdade. As praias do Nordeste, com a beleza que é esse estado de São Paulo, com a floresta amazônica, com o carnaval
no Nordeste, na Bahia, em Pernambuco, em Olinda e no Rio, agora com o Carnaval de São Paulo, somando todos esses turistas, vai mais gente visitar a Torre Eiffel do que o Brasil. Eu posso estar enganado, mas se eu não me engano, o Brasil tem a média de 6, 7 milhões de turistas. Né? Paris, acho que é 60 milhões ano, né? Mais ou menos isso. Mas se você pegar a torre, se você pegar só a torre, então recebe mais turistas do que o Brasil inteiro. Acredito, não, eu não tenho então, dúvida. Não tem uma política industrial do turismo. Não tem. É, infelizmente. Você imagina que nosso país é uma combinação, né? Quando eu falei que não tem uma indústria, é uma política industrial, eu sou aficionado pela infraestrutura. A Bahia, o oeste da Bahia, tem tecnologia de produção de soja maior do que os Estados Unidos. Como o oeste do Brasil, Mato Grosso, sim, Goiás. Isso vem em cima de caminhão até o porto. Não, isso é um absurdo. Não, então, não tem ferrovia ligando a grandes rios. E tem grandes rios. Sim. Não tem nenhuma ferrovia ainda que ligue essa produção ao porto. Quem conhece os Estados Unidos, você tem trens de carga lá que levam dois andares. Dois andares. E aqui a gente não consegue ter nem para um. Nem para um. Não, o nosso modal de transporte está totalmente errado. É só olhar a bitola do Brasil. Está totalmente errado. Eu concordo com você. Sabe? E o que eu não. Você vê, até... E energia, Alexandre? Alexandre, se o Brasil crescer 1%, tem risco de apagão. 1% a mais do que o crescimento. Agora tem uns 8, uns 10 anos que não cresce direito. Mas se o Brasil crescer. Eu era líder do governo. O Brasil cresceu 7%. A preocupação era a energia. Como é que vai fazer em 2010? Como é que vai fazer com a energia? Imagine. Nosso país tem sol o ano inteiro, tem vento o ano inteiro, tem grandes rios e tem grandes hidrelétricas. E tem possibilidade de ter energia atômica em vários lugares, porque tem condições físicas para ter isso. Mas com toda essa condição que a natureza nos deu, a energia nuclear acho que é a menos importante dentro do contexto. No caso do Brasil, acho que vai precisar também. Será? Vai. Será? Porque olha só. Você não pode abrir mão porque é o seguinte, nós vamos. Se a gente quiser ter uma política de desenvolvimento econômico sustentado, como teve a China, você tem que ter uma preocupação com o meio ambiente. E nessa preocupação com o meio ambiente, se tiver condições de segurança, a energia nuclear é uma energia quase limpa, se você segurar o resíduo. O resíduo é o problema. E a energia hidrelétrica, se você pensar, ela faz grandes danos para a natureza, porque esses lagos, sim, que são formados, eles alteram desde os vermes, os animais menores, até o ar, sim, porque é outra... Se você olhar a paisagem de Itaipu hoje, não é a paisagem de Itaipu antes. Ou no norte, na usina de Santo Antônio, outras que foram feitas no norte, são outras paisagens. E ali os animais também são outros. Sim. Então tem impacto ambiental sério na energia, que o pessoal chama de limpa. Não existe energia 100% limpa, mesmo a eólica, porque você tem que construir. Sim. Mas, por exemplo, se você anda pelo Reino Unido, você tem vários parques eólicos. Sabe? Se você pegar um trem vai de Londres e subir, né? E subindo, você vai ver que na para a Escócia. Indo para a Escócia, eu já fiz esse trajeto. Né? Você vê vários parques eólicos. É. Sabe? E lá o vento funciona, mas o sol não. Se você andar aqui no Rio Grande do Norte, você tem sol o tempo todo, tem um ou outro parque eólico do Rio Grande do Norte, mas era para ter muito mais. Sim, não, e você tocou num ponto também interessantíssimo, que é a questão da energia, a energia solar. É. Sabe, que eu não entendo por que não se adota como política de governo zerar imposto, né? Porque Santos, por exemplo, é uma cidade que também é praticamente sol o ano inteiro. A gente tem período de chuva,
Mas olha o que você economizaria, né? O que você geraria, inclusive jogando para a rede, né? Sabe, se você tiver, se você estimulasse esse tipo de energia, né? Como tem estimulado aqui em Santos também, tem alguns projetos nesse sentido, estimular o reuso da água, né? Aproveitar inclusive a água de chuva e tudo. Sabe que é uma coisa que a gente não. Você imagina nessa experiência de energia, nós temos as PCHs, que são as pequenas hidrelétricas que não Sim. fazem grandes lagos. Sim. Um pouco acima do lago da PCH, poderia ter energia solar. E Sim. você já tem infraestrutura garantida. Exato. E vários prédios. Você poderia ter um estímulo, porque é um pouco caro para a pessoa colocar. Sim. Poderia ter um estímulo do governo para você ter. Aqui não é só Santos. Se você imaginar no Rio Grande do Sul, que é o lugar mais temperado do Sim. Brasil, porque o Brasil varia do clima tropical até o temperado. Nós temos diversos climas, mas qualquer lugar que você tem sol quase o ano inteiro, Sim. até no Rio Grande do Sul. É, não, exatamente. Então, a energia solar a gente pode usar em qualquer. Não, E e se uma. você falar do Nordeste, do Norte e do Centro-Oeste, então. Entendeu? O semiárido, por exemplo, nem chove. Exatamente. Brasília, por exemplo, que é o Planalto Central do Brasil, você tem 6 meses de sol e 6 meses que tem chuva, mas mesmo no período que tem chuva, tem sol também. Exatamente. Não, e uma outra coisa também interessante, pela quantidade de rios que a gente tem, que muita gente não sabe, o Rio Hudson em Nova York, ele tem turbinas geradoras de Tem, energia tem. submersas, sabe? É. E a gente não aproveita, e é onde eu vou voltar para o ponto. O que que acontece que as pessoas, não, dentro de um congresso, não se entendem para falar, peraí, ó, Wacareza, você concorda? Você defende isso aqui, eu também defendo. Então quem defende mais? Não importa o partido. O nosso grande partido é o Brasil. Claro. Agora, isso que você falou é extremamente importante. Como eu disse, tem uma parte dos deputados, uma parte dos senadores que pensa isso. A população tem que escolher para eleger a maioria que pensando isso. Por exemplo, não tem sentido você vir com a obra e outro governo parar ou só mudar de nome. Vamos pegar. Tinha um programa para os pobres aqui que estava dando certo, que foi o Bolsa Família. Exato. Ele continua, mas agora chama Auxílio Brasil. Auxílio Brasil. Para quê? Não, é que Cada nem. mudança dessa você gasta dinheiro, faz propaganda, tem que Não. mudar todos os papéis. Isso acontecia aqui. Aqui entrava um prefeito, mudava a cor da cidade. Os ônibus, pintava da cor do partido do novo prefeito. Aí mudou de novo, dali há 4 anos. Trocou de prefeito, é de outro partido, trocava. Agora fizeram uma lei uns anos atrás para acabar com essa Acabar com palhaçada. Que que é vamos palhaçada, né? combinar que isso é palhaçada. Isso não é governar de forma Não é, séria. não é. Não é pintando ônibus e trocando o nome de projeto que você vai melhorar alguma coisa. Eu tenho uma concordância 100% com o que você está dizendo. 100%. E a minha característica política foi sempre de buscar os consensos e ver o que cada um tem a oferecer. Independente de ser de esquerda, de direita, de centro, de posição, oposição, nós temos que procurar o que é bom para a cidade, o que é bom para o Brasil. Não, é verdade, isso aí não tem jeito, né? E a gente realmente. Eu vou sempre insistir. Pessoal, a gente tem que pensar na hora de votar. A gente teve uma experiência aqui há 2 anos atrás. Aqui em Santos a gente está passando por uma situação engraçada, né? Porque. Vou comentar de Santos, porque é a cidade que eu moro. Comente, e eu quero falar de Santos também. Apesar de aqui a gente recebe pessoas de todas as regiões, não, não tem. Não, a gente debate todas. Mês passado tivemos o prefeito de São Vicente, de Cubatão, agora esse mês tivemos o prefeito de São Vicente. A gente recebe todo mundo e debate com todo mundo. 2 anos atrás, eleição municipal. Nós temos aqui. Essa legislatura está engraçada, porque alguns vereadores novos estão trazendo debates nacionais
para dentro de uma Câmara Municipal, que são importantes, sim, eu não vou desdenhar desses debates. Porém, estão esquecendo de olhar para o nosso quintal, a cidade onde você vive. E tudo por essa questão de um é esquerda e outro é direita. Né? Por exemplo, é exatamente o que está acontecendo. E fica esse embate de assuntos que não levam a lugar nenhum. Enquanto a gente tem a maior favela sob palafitas, a maior comunidade sob palafitas da América Latina. Isso é um absurdo. Que é um absurdo. Nós estamos no estado mais rico do Brasil, o estado motor da nação. E as prefeituras, mesmo com as crises, e os governos estaduais, mesmo com a crise, arrecadou muito imposto. O governo federal também. Não. Aumentou a arrecadação de imposto. Não, sem dúvida. Isso nos incomoda profundamente. E a gente não vê... nesses deputados que a gente tem hoje no momento aqui da região, a gente não vê uma união para tentar resolver os problemas. Todo mundo quer ser o pai da criança. E ninguém trabalha em conjunto. Você tem um X número de deputados estaduais, 3 ou 4, mais 2 deputados federais, e ninguém fala assim, peraí, nós 6 aqui, vamos sentar aqui. Não importa o partido. Olha, nós temos aquele problema ali. Aqui é todo mundo pai e mãe da criança. Vamos resolver? Problema de enchente. De falar sobre Santos. Santos, a gente divide, eu considero, são duas cidades. A cidade do morro para a praia, que é essa coisa maravilhosa, está sempre bem cuidadinha, né? Principalmente quando você vai chegando mais perto da praia, que são a região com as pessoas do maior poder aquisitivo. E a cidade do morro para a serra, que é a cidade esquecida. Que desde que eu me conheço por gente, enche, e todo prefeito que entra, e todo governador que entra, nós vamos resolver o problema das enchentes. E nunca resolve. Ou seja, os políticos da região não interagem, né? Nem os prefeitos da cidade. Né? A Santos começou um projeto para acabar com as enchentes, só que Santos divide a mesma ilha com São Vicente. Como é que você divide? Como é que você resolve o problema do lado do muro sem olhar para o outro? Tem que ser junto. E isso porque nós temos uma agência metropolitana e um conselho de prefeitos, que eles se revezam. A gente não, eu como povo, eu sou povo, como qualquer pessoa, não sou um político. Eu, como qualquer um, se indigna, sabe? Porque fala, peraí, o que essa gente está fazendo aí? Mas vamos pegar aí isso que você falou. Eu acho que mesmo a área central de Santos tem uma série de questões de manutenção que está deixando muitas vezes de iluminação, de calçamento, de capinagem. E, em particular, as manutenções dos canais. Não existe Santos sem canal. Ah, sim. Esse canal ele tem uma função extremamente importante, tanto para o mar, sim, quanto para a cidade. Então, isso já era uma coisa para ter sido resolvida há muito tempo. Ah, não, manutenção então, aqui. Manutenção. Manutenção. A característica de manutenção aqui da cidade é a seguinte: não, você reforma, não mantém. Entendeu? Infelizmente, a característica, isso já não vem, não é de agora, não é desse governo atual, não é do governo anterior, vem de outros governos. Você deixa chegar a deteriorar. Aqui a gente tem o famoso Teatro Coliseu, ele ficou 11 anos restaurando, se gastou atualizado na época da entrega, acho que atualizado estava em 55 milhões ou 57 milhões, inaugurou acho que há 12 anos atrás, eu não tenho certeza, eu teria que ver a data. E de lá para cá já passou por 4 reformas. Ou seja, que restauração louca é essa que se fez? Se gastou tanto recurso, dava para construir um prédio novo. Teve 4 reformas. Não, já tá. E tá fechado. Tá fechado para reforma, de novo. Sabe? E como é que você, em 10, 12 anos, que sejam 13 anos, como é que você consegue isso? Não, isso é inconcebível. Isso é falta de planejamento. Isso.
quem tem que planejar é o poder executivo. Sabe? Mas o legislativo tem que mas tem fiscalizar. que fiscalizar. É E isso que tem eu. que É, aprovar os recursos. você, depois, você, como deputado federal, lá atrás, tinha que cobrar isso do governo. Claro. Você pega um grupo de deputados que entende, né? Porque você sozinho bater na porta, a gente sabe que o Mandurinha não faz verão. Infelizmente, nesse país é assim, né? Você pega aquele grupo de deputados que entendem que, olha, isso não está sendo bem feito. Ó, vamos entrar aqui com um projeto, vamos entrar aqui. Ou vamos procurar o um ministro, ou procurar direto o presidente. É essa expectativa que nós, como eleitores, temos que ter dos Dos nossos deputados. dos deputados. Ou eu estou errado? Não, você está certo. Porque, mesmo sendo uma questão municipal, envolve recurso federal, envolve o tipo de trabalho que tem que ter, e muitas ações nas cidades dependem do Estado e da União. Sim. Só você pensar que o Porto de Santos, por exemplo. Então, você tem uma mistura, uma conjunção, falando melhor, de instituições que têm que interferir Sim, nesse trabalho. sem dúvida. Sem dúvida. Inclusive aqui no Porto a gente tem uma área da Marcelinho 1 ao 9, se não me engano, eu não lembro o personagem, que é um pedaço de porto muito estreito, né? E que de baixo calado e não dá para você. Passar no navio, não dá para aprofundar. Não dá para aprofundar aquele pedaço. Sabe? Que há uns anos atrás eu até trabalhei num projeto com o pessoal da Codec, a gente conversei com o pessoal que está até aposentado, de ali se criar uma indústria, fazer um porto-indústria, né? E daí a prefeitura de Santos, com dois prefeitos atrás, queria fazer um tipo um Porto Madeira, uma coisa turística. Um Tipo santista. Buenos Aires. Exatamente. Ou seja, nada saiu do papel. Né? E se tinha E um se grupo você interessado. observar Buenos Aires e eu observar aqui, você vai ver que tem uma diferença grande Não, daqueles de exatamente. vender. Eles Exatamente. Entendeu? Então, assim, é um pedaço do porto, é um pedaço da cidade que é bem grande, tem mais de 1 quilômetro, que ficou obsoleto pela questão do tempo, até porque é muito estreita aquela faixa de porto, sabe? Se você tentar aprofundar, a parede vai cair, a parede que vai para o mar, né? Ela cai, porque não tem profundidade ali suficiente de alicerce para ela. E nada se faz. E a gente vê, você vê qualquer indústria aqui para a região, o Cubatão, o prefeito de Cubatão esteve aqui o mês passado. O que se perdeu, acho que são 9 empresas que saíram de Cubatão, 9 empresas petroquímicas. Ou seja, você tinha funcionário. Essa gente foi para onde? É uma das preocupações Claro. que a gente não vê os nossos deputados estaduais e federais. Atuais, pelo menos, brigando por isso. Não, mas aqui tem duas questões que têm a ver com o desenvolvimento do Estado de São Paulo e mesmo do país. Uma é o aeroporto da Baixada E Santista. parece que vai sair dessa vez, né? Parece, mas já parecia que ia sair há muito tempo. Ah, sim. E outra é o túnel que ligando o Guarujá Isso é a maior a lenda. Isso Santos. é a lenda. Absurda. Entendeu? Isso é uma coisa. Ontem eu estava no Guarujá, vim para cá, aí entrei naquela balsa. Parece um negócio do começo do século passado. Sim. Não, é totalmente absurdo. Arcaico, obsoleto, mal feito. Não, Entendeu? e E isso. Santos merece coisa muito melhor e o Guarujá também merece coisa E muito não é só a questão, o túnel não seria só pela questão portuária em si, mas até pelo comércio, melhor. Claro. pela Por isso que circulação eu do falei que comércio. tem a ver com o desenvolvimento do Estado e mesmo do Brasil. Você muda completamente o transporte de pessoa, de carga, de tudo.
Tira caminhão do meio da cidade. Tira caminhão da cidade, e você melhora a produtividade do porto, inclusive. É, o porto é uma coisa interessante, é uma característica interessante desse governo atual. Governos anteriores, parece que havia um grupo político que dominava o porto e tudo, e parece que a coisa mudou, né? E o Porto de Santos, por acaso, deu lucro. Já é um passo, né? A autoridade portuária aí, que não é mais Codesp, né? Teve lucro esse ano. É uma coisa que é bom para a cidade, né? É bom para a É cidade, bom. sabe? Eu espero que continue, né? É, mas aqui, além da gestão, você precisa fazer. Tem outras medidas, entendeu? Aqui no estado de São Paulo, você tem um porto que eu diria que é a expressão do Brasil, tanto histórica quanto atual e para o futuro, a importância do Porto de Santos. Mas você tem o Porto de São Sebastião, que também precisa ter um papel até para desafogar o tráfego aqui de navios. Você pode fazer uma navegação de cabotagem que começa por São Sebastião e não por Santos, que é outro tipo. Agora aí tem que ter ferrovia, tem que ter infraestrutura, tem que ter investimento para o Brasil ter desenvolvimento. O prefeito de Cubatão esteve com a gente aqui no mês passado e ele comentou sobre a possibilidade daquela área que Cubatão já tem um porto, né? E ele acredita que a tendência para os próximos anos, né, é toda essa área portuária de Cubatão se expandir. Você acha isso possível? Porque Veja. a característica de Cubatão sempre foi a indústria siderúrgica e a petroquímica, né? E como com essa saída de petroquímicos e tudo, você tem áreas ociosas. O que você Eu vê? acho que nós temos que fazer uma combinação para modernização de gasoduto, oleoduto, de duto. Tem países do mundo que até os grãos chegam por duto. Então, a modernização requer dutos, ferrovia, dinâmica, que eu estou chamando de dinâmica, mas é a estrutura de carga e descarga de navios e mudança legislativa. Porque tem uma série de amarras legislativas que impede do Brasil fazer algumas coisas. Eu vou te dar um exemplo. Há uns 12 anos, eu visitei um porto que não foi Roterdã, Miami, aqui do lado, por assim dizer. Roterdã está muito mais avançado. Eu fiquei impressionado. A chegada do caminhão, você chega com uma carreta, por exemplo, com um contêiner. Não tem nenhum papel, não tem ninguém, isso já há 12 anos, não tem ninguém apresentando dado. Por um sistema de GPS, aquele caminhão já está identificado, ele vai e ele não para, ele vai andando devagarzinho e os guindastes pega e pega a carga que ele está trazendo e coloca no navio. Aí o caminhão, o GPS guiando o motorista, ele Motorista. para em outro lugar, pega outro, ele já sai carregado. Entendi. Não tem portaria, não tem porteiro, não tem nada, você. E tem isso com o trem também. Você chega no sistema com o trem e o trem não para e vai carregando. Isso já é velho no mundo. Aqui, se eu não me engano, no Paraná, há uns 2, 3 anos, estão fazendo isso com o trem, mas é muito pequeno. Então você teria que ter uma mudança muito grande. Isso vai dar um salto de qualidade imenso para o país, para o Porto de Santos, para toda a Baixada Santista. O caso do Porto de Santos aqui tem um teto, que é o canal. Esse mesmo teto vale para o lado do Guarujá e vale para o lado de Cubatão. Então você pode desafogar as cargas de Santos com o desenvolvimento do Porto de São Sebastião. Só que para isso tem que ter uma interligação de ferrovia, tem que ter. Você pega, por exemplo, o gás do pré-sal.
Se não tiver gasoduto, vai ser esse prejuízo que a gente está tendo. Você, não sei se você sabe ou você já viu, metade do gás que é produzido no pré-sal é reinjetado ou queimado. Metade. Sim. Essa metade corresponde, se você pegar aqui metade, é um terço do gás que vem da Bolívia. Entendeu? O que o Brasil importa da Bolívia é menos do que o Brasil queima e reinjeta. Do que é... Então é uma insanidade. E o Brasil importa gás que chega de navio, liquefeito, ele importa gás, esse gás o Brasil não recebe royalties, não recebe imposto, não recebe nada. E chega gás importado de navio. Você tem uma produção imensa. Então, qualquer área que você pegue, tem coisas a fazer. Você, aqui a gente conversando sobre o Porto de Santos. Você falou desse canal que poderia ser uma área industrial. Ele poderia servir para a indústria local ou poderia servir para uma coisa que está acontecendo nesses navios do Brasil imensa, para desmontagem de navio, que é uma necessidade ecológica. Porque o navio ela tem um tempo, depois ele não pode andar. E antigamente, como é que faziam? Eles afundavam o navio em alto mar. Hoje, quem fizer isso vai preso, não pode fazer isso. Sim. Então, o navio fica rodando, fica estacionado, parado, gastando. Demora de enferrujar, porque é placa de aço que não enferruja. E sem manutenção. Só que o navio já obsoleto, ele tem uma fortuna lá dentro. Ele tem ouro, tem alumínio, tem óleo, tem madeira de lei, tem aço de boa qualidade. Então, o desmonte desse navio pode dar lucro. Sim. Você pode pegar um pedaço de um porto desse, de pequeno calado, e fazer uma indústria ecológica de transformar os navios em sucata. O problema ali, então, o problema daquela faixa é que a faixa de terra também é muito estreita, né? A faixa... Sim, mas você vai fazer isso dentro do mar. Na época, quem era uma empresa de café que tinha interesse para produção de cápsulas. É, mas aí... Já para exportação. Aí você faz industrial e pega barco menor para levar a carga para outro lugar. Mas isso de Cubatão que você falou, pode ser. Agora tem que vir num projeto mais global, entendeu? Então tem muita coisa para modernização do povo. Nesse sentido que o prefeito lá de Cubatão tem enxergado que é o futuro. É, então você pega, se você pensa no Porto de Santos, daqui a 100 anos esse porto ainda vai ter uma importância para o país imensa. E o Porto de Santos teve importância para o Brasil em todas as fases econômicas do Brasil. Não na fase do açúcar, que o açúcar na primeira fase foi mais no Nordeste, mas você pega o período da cafeicultura, do ouro já antes da cafeicultura, era o Porto do Rio, e o Porto de Santos. Exato. Depois veio o café, que é fundamentalmente o Porto de Santos. Uhum. Depois a indústria em São Paulo, fundamentalmente o Porto de Santos. A importação e exportação do Brasil era o Porto de Santos, o Brasil inteiro. Eu queria te fazer uma pergunta, que a gente está quase encerrando. Uma situação que também nos preocupa já a nível de Brasil. A gente tem visto aí uma concorrência desleal com a produção chinesa, né? Eu tenho uma particular visão de que o grande erro foi das grandes indústrias da Europa e Estados Unidos, que o problema da China era know-how, tecnologia de materiais, aquela coisa lá da toda, e quando as grandes empresas migraram a produção para lá, porque o trabalho lá é, entre aspas, quase escravo, né? Pelo que se ganha, né? Isso eu não sei. Hoje você tem produtos chineses que concorrem com os nacionais, principalmente, não estou falando da minha população maior com o Brasil, de forma bem desleal. Né? Como é que você vê isso aí lá no futuro? Você acha que o governo e o Congresso alguma hora vai ter que entrar nisso? Alexandre, porque você está... Alexandre, você tocou num ponto que vale a pena você fazer um programa sobre isso. Essa é uma das questões
importantes. Não daqueles quatro eixos que eu falei, que é coisa imediata. Mas quando a gente pensa em país, em nação, essa é uma das coisas mais importantes para o Brasil discutir. Eu vou. Aí vale a pena ter uma discussão ideológica. Eu vou pegar para você exemplos de alguns países, independente do que é cada um ou outro. Não Sim. estou apoiando um ou outro. Não, Você pensa nos Estados Unidos. Os Estados Unidos se acha o cérebro do mundo, a palmatória universal e o modelo de democracia que eles defendem é a democracia do mundo. Mas quando eles pensam em fazer alguma coisa nos Estados Unidos, eles pensam daqui a 50 anos como é que vai ser, as próximas 5 décadas. Você pega os chineses. Os chineses, historicamente, sempre tiveram um modelo diferente do Ocidente, historicamente, mesmo quando foi dominado pelo Ocidente em momentos, ou quando o Japão tomou conta da China, que é o Oriente também, mas ali setores, a Inglaterra pegou, mas eles pensam como vai ser a China daqui a 500 anos. Você pega, eles fizeram a revolução, teve lá, teve briga, teve não sei o quê, tal, mas eles ficam pensando como é daqui a 30 anos. 50 anos, 100 anos. Vamos pegar a Rússia. Eles têm um projeto. Há uns 15 anos ou 10 anos, quando o Putin assumiu, ele fez um projeto para onde ele ia e para onde ia a Rússia. Daqui a 30 anos. A União Europeia, mesmo tendo a divergência com a Inglaterra, que a Inglaterra é outra coisa, ali é Império Inglês, é outro babado, mas. Eles estavam querendo expandir, queria a unificação da Alemanha. A Alemanha também sempre dividiu, mas ali é uma coisa que eles pensam. O Brasil, a gente não pensa daqui a 10 anos. Pensa quatro, o próximo governo que vai fazer. Esse problema da concorrência com a China não é um problema com a China. Eu vou te dar um exemplo com os Estados Unidos. Ainda na época do governo da presidente Dilma, os Estados Unidos reativou a quarta frota para o Atlântico Sul. O que é que os Estados Unidos têm no Atlântico Sul? Nenhum país do mundo tem tanta fronteira no Atlântico Sul como o Brasil. Nenhum país do mundo. O Brasil nem está. Se discute, nem discute direito. Eu sou do tempo, quando eu cheguei em São Paulo, tinha uma grande indústria em São Paulo de brinquedos, chamada Estrela. Estrela. Hoje é uma importadora de brinquedos, se é que ainda existe. É, não existe Eu como sei, eu sei, importadora. eu sei, eu tô fazendo uma blague. Se é que ainda existe. Eu fiz uma blague. Então nós temos que ter um projeto nacional para o nosso país. Por exemplo, o peso do agronegócio no Brasil é muito importante, é muito forte. O Brasil precisa discutir o que vai fazer isso. O Brasil produz uma quantidade imensa de soja. Ninguém. Quando estavam dizendo, não, o Bolsonaro está brigando com a China vai comprar soja de outro lugar, não tem de onde comprar. Não tem. Não tem. O Brasil tem um rebanho bovino imenso. Tem suíno também imenso, tem ave. Então, nós temos que ter um projeto de futuro mas nós não podemos virar produtor apenas de commodity. Exatamente. Porque nós estamos sendo desindustrializados. Nós somos de uma época, eu sou bem mais velho que você, mas você lembra? O Brasil teve até indústria bélica. Sim, a Engesa. O Brasil é um país que produz de avião de boa qualidade Sim. a caixa de fósforo. Então nós temos que ter um projeto industrial para o nosso país. Então nós temos que ter um projeto nacional de desenvolvimento. Então, um candidato a presidente, eu sou candidato a deputado federal. Sim. Eu brigo para a gente ter um projeto de desenvolvimento do país, para a gente ter um projeto nacional. Mas um programa para presidente tem que. Qual é o projeto nacional para o Brasil? O que é que nós vamos ter daqui a 50 anos? Para onde nós vamos? Aí entra como vai ficar a educação, como vai ficar a saúde, como vai ficar o desenvolvimento econômico. Isso que eu falei dos quatro eixos, isso são pernas ou braços de um projeto nacional. Sim. Este projeto nacional nos falta. Então não adianta você ficar
reclamando aqui da China, reclamando ali dos Estados Unidos. Não estou discordando de você, eu estou concordando com tudo que você disse, mas eu estou dizendo para você que valeria a pena você chamar dois, três especialistas, porque seu programa é um programa de teoria do bem. Ah, não. É a nossa intenção. E de ideologia do bem, como eu te disse de Belchior. Eu quero amar e mudar as coisas, me interessa mais. Quero saber, não vou encostar naquele que é de esquerda. O que é que ele fala? Então, isso que você falou é importantíssimo, porque nós estamos sendo desindustrializados, nós estamos virando um país produtor de commodities. Isso não pode ser o nosso futuro. Claro que não. Nós temos... Você imagina, o Brasil produz café desde o século XIX, em grande quantidade. Até hoje, o Brasil não é excelência em café. Tem um café colombiano, mas tem o sachê, que as pessoas falam que é importante, porque é da Suíça, aqui tem que copiar. Não tem cabimento. Não. O Brasil produz soja em grande quantidade, mas é in natura a soja que vende. Até boi em pé. Sim. O Brasil exporta. Está uma confusão aqui. A confusão. Eu não sou a favor do que o Márcio fez de querer parar de uma hora para outra. Tem que discutir, porque essas pessoas têm contrato. Sim. Então você tem que discutir com os produtores de soja para agregar valor. Sim. Então é um processo. Porque o agronegócio é uma parte que precisa ser ainda incentivada no nosso país. Sem dúvida. Aliás, salvou o Brasil em vários momentos. Mas tem mudanças para ser feitas. Sem dúvida. Nós temos que pensar no Brasil, não na particularidade. É como a produção de... Agora, o Brasil sofrendo, o Brasil tendo gás do jeito que tem, tendo petróleo, tendo combustível fóssil, sofrendo para fazer... ureia e outras coisas não tem, entendeu? Por conta da Rússia, o Brasil pode ser autossuficiente. Exato. Não, você tem. Eu te fiz essa pergunta, eu entrei nesse assunto pelo você seguinte. Me fez a pergunta e eu te disse que foi a coisa que você falou num tema importantíssimo. Importantíssimo. Porque isso é maior do que a concorrência. Um produto da China. Isso é muito maior. Vários amigos meus, eu tinha alguns amigos industriais que fecharam, entendeu? Porque eles não conseguem competir em preços, né? Não conseguem. A demanda, a produção deles é menor, mas não a carga tributária é altíssima. É altíssima, entendeu? Mas não consegue. O Brasil precisa fazer urgente uma reforma tributária. Mas não consegue, não é porque lá tem trabalho escravo, que eu não acredito que tenha. Nossa, eu digo isso porque a quantidade de horas e os valores recebidos... A gente precisa ver, porque tem muita propaganda ideológica. Sim. E isso atrapalha você resolver o problema, não, sabe por quê? Eu sempre estou aberto, entendo o seguinte... Não, lá é uma ditadura. Para ser convencido do contrário. Eu estava num programa de televisão um dia desse, e mesmo num programa de rádio, aí a pessoa, não, porque a Venezuela, o comunismo... Quer falar de comunismo? Não é Venezuela, tenha paciência. Comunismo é a China. Sim. É uma ditadura, tem partido único, tem planejamento estatal. Por exemplo, a Volkswagen quer produzir carro lá, uma parte da diretoria que indica é o partido comunista. Então, lá eles têm um projeto nacional, têm uma política nacional, está diminuindo imensamente a pobreza, estão construindo coisa para tudo quanto é lado e tem o poder de um Estado fortíssimo, com muito dinheiro, para competir. Então, eu não sou favorável aumentar o Estado, ter as estatais. Mas essa discussão que se fez aqui no Brasil de privatização é uma discussão ridícula. Vamos pegar a Petrobras. Abre para outros fazer. A Petrobras vendeu a refinaria na Bahia. Era a única que tinha no Nordeste. Para um estatal árabe. Aí a estatal árabe decidiu que não vai fazer combustível para navio. Aí o navio tem que descer até o Porto Santo, até Santos ou até o Espírito Santo para abastecer e tem que voltar
Então você. Isso é contrato mal feito. Né? É, não, mas não é contrato. Está aberto. Facilita para ter a concorrência, para você fazer as empresas. Porque a concorrência não é você pegar aqui o monopólio e entregar para um. Entendi. A concorrência é você abrir. Por exemplo, você chega nos Estados Unidos, tem vários bancos. Tem banco que é banco só de uma cidade. É, exato. Aí não, vamos acabar, vamos privatizar, vamos aumentar a concorrência. Pega o banco do Brasil inteirinho e entrega para fulano. Isso não, você não... Aí fulano vai cobrar mais, porque o que interessa para o fulano é o lucro. Sim, sem dúvida. Não é o interesse do país. Eu entendi teu raciocínio, você tem total razão. Mas a gente viu também, há anos atrás, acontecer... Quer dizer, se privatizou a, entre aspas, né, a telefonia, né, no Brasil inteiro. Se abriu para... Foram leilões de várias bandas, aquela coisa arada toda. Não vamos especificar a situação. E vieram várias empresas. Hoje uma tá comprando a outra e está virando uma coisa só. Eu não entendo isso como saudável. Entendeu? Concordo com você nesse sentido, sabe? Tem que abrir, mas opa, peraí, depois não pode fundir, não. Claro, não pode deixar fundir. Entendeu? Porque, senão não tem concorrência. A gente está ficando numa situação que vai ficar duas operadoras, duas e meia, entendeu? Não tem. Aí tem uma telefonia de péssima qualidade e horrível. Cara. Aí as pessoas dizem, não, mas foi bom privatizar, porque nem tinha celular, mas não tinha celular no mundo todo. É. Não era só aqui, não. Aquele tijolão que começou era aquele tijolão. Sim, esse celular aqui é novo. O telefone fixo também era horrível. Era horrível. Aqui em Santos, o telefone fixo chegou a custar 5 mil, 6 mil dólares. Mas veja, houve uma evolução tecnológica. Sim. Não foi porque privatizou o que teve. Se não tivesse privatizado, teria essa Exatamente. Evolução. Exatamente. A evolução houve. Agora, você tem que impedir é que fique só na mão de meia dúzia. É. O telefone fixo vai acabar, né? Não, eu já não tenho mais anos. Não, eu tinha. Aí, infelizmente, minha mãe teve um AVC, não pode ver. Eu tinha só por causa da minha mãe. Minha mãe mora na Bahia. Para quando ela viesse em casa, ela usava muito telefone fixo, apesar de ter o telefone celular. Entendi. Aí minha mãe teve um AVC, está debilitada. Então, não pode viajar, está na Bahia. Aí eu me desfiz do telefone fixo. Conversei com minha mulher, para que a gente fica? Porque mesmo dentro de casa, a gente não pegava o telefone fixo para ligar para fora. Eu acabei com o telefone fixo em casa porque não tinha mais sentido aquilo, né? Até porque se alguém vai te ligar no celular. No celular. E acabou, essa que é a ideia. Não, eu entendi todo o teu raciocínio, concordo com você. Acho que você abrir, né, a exploração, o refino de petróleo, é legal desde que não aconteça o que está acontecendo com a telefonia. Porque isso é muito perigoso. É muito perigoso. A gente vai ficar... É o controle, né? É o que você falou. O CAD tem que funcionar, porque já existe instrumento no Brasil. O instrumento existe. A questão é funcionar, né? Por exemplo, o governo vendeu a BR Distribuidora. Sim. Eu estou vendo uma série de postos nesses lugares com o nome BR, uma coisa assim. Foi para quem isso aí? Vai ficar só um? Sim. Então, em todos os lugares, o monopólio é prejudicial. Bom, a gente já passou uns minutinhos. Eu queria te fazer a pergunta final. Faça. Como você vê... Como eu eleição vejo? De outubro, pelo amor de Deus. Eu vejo, eu tenho fé no Brasil e acho que o Brasil tem jeito. É. Porque o Brasil, como eu disse. Então eu só peço para o povo estudar bastante, fazer a escolha, não na hora H, com aquele negócio sem emotivo, paixões, né? Sem paixões. Meu partido tem um candidato a presidente. Está fora do... Hoje do você está no Avante. No, né? Avante. A eleição está muito polarizada. Eu vou me posicionar no segundo turno depois de saber quem foi para o segundo turno.
Como eu sou candidato, eu vou fazer o meu discurso e a minha proposta, mas eu acho que eleição é sempre. Eu fui contra quando queriam juntar as eleições só só de 4 anos, que eu convido, eu mas eu sou a tenho muito. favor. Não, mas deixa eu te dizer, o mundo desenvolvido não é assim. A gente tem que ver o seguinte, os países democráticos, o que está dando certo. Vamos pegar os Estados Unidos. Você sabe quanto dura o mandato de um senador nos Estados Unidos? 4 anos. Aqui é 8. Sabe quanto dura o mandato de um deputado? 2, né? 2. Então, cara, se o mandato do deputado fosse só 2 anos, o cara vinha de 2 anos, 2 anos te explicar aqui o que é que ele está pensando. Veja o que eu estou fazendo aqui agora. O que os outros estão fazendo. Agora, você tem mais debate com a população. E agora, com a internet, a população pode começar. Então, vamos botar a cabeça no lugar e saber o seguinte, não existe salvador da pátria. Não existe. E quanto menos polarização e choque, melhor para o Brasil. O Brasil precisa de paz. O Brasil precisa de um projeto, aquilo que você falou, de um projeto nacional de desenvolvimento econômico, distribuição de renda e criação de empregos. Para criar emprego, tem que reduzir jornada de trabalho. Na França, o pessoal trabalha 36 horas. Aqui é 44. Poucos lugares do mundo, poucos não, acho que só tem o Brasil. De países desenvolvidos, só o Brasil. Isso não é política de esquerda. Isso é política de desenvolvimento econômico. O Brasil precisa de educação de qualidade. Uhum. Então, concordo contigo. Eu vejo o Brasil e essa eleição com otimismo. Se eu me eleger, eu deixo uma promessa aqui para você. Não vou decepcionar nenhum dos meus eleitores. O que eu estou falando hoje é aprimoramento do que eu pensei ao longo da minha vida política. Vou continuar médico, trabalhando como médico, porque eu gosto da medicina. A medicina não tem quem não, tire de você. Não, não tem, não tem. Isso é impossível. Mas eu só fico preocupado. Eu acho que realmente a gente polarizou, vai ficar entre os dois e não tem jeito. Não tem jeito. Até porque o Dória contribuiu muito contra ele mesmo. Contra ele. E o Ciro? Mas, o ó, Ciro eu considero uma pessoa capaz, inteligente, mesmo mas ele dá uma xaropada que não dá para confiar. Mesmo a gente passando um pouquinho, eu posso gastar só 20 Claro, vai segundos? ficar à vontade. Olha, uma atenção que a população tem que ter. Apareceu uma moda de 2013 para cá. Esse é novo, nunca fez nada, eu vou experimentar. Esse aqui nunca foi político e eu vou votar. Isso é um engodo. As pessoas que estavam falando isso estavam enganando as pessoas. Não tem como o cara não ser político e ser candidato. Primeiro, para a pessoa ser candidata, ela tem que ser política, ela tem que estar filiada a um partido. E partido é parte, não é todo. Então, é um enganador quem chega se apresentando: olha, eu sou um empresário, eu sou médico, eu podia dizer, eu sou médico, não tenho nada de político. Eu não posso dizer isso. Eu sou empresário, não tenho nada de político. Se não tem nada de político, o que é que está fazendo lá? Não vai dar coisa boa. Vai ser gente do tipo dos que diziam que não era político. O Dória era um Ah, sim. que se dizia João Trabalhador, não João da Política. Ele era um João da Política, Sim. não era um João Trabalhador. O Witzel, no Rio de Janeiro, era outro. Não, sou juiz, nunca fui político. Veio onde deu. E assim, qualquer um que você pegar, até o Bolsonaro, que tinha 30 anos, que era deputado federal, disse que não era da política. Isso é verdade. Isso é muito louco, mas você tem razão. Entendeu? Eu não tenho nada contra. Por Não. exemplo, tem um filho do presidente que. Eu trato o presidente de presidente de Bolsonaro, que eu respeito todas Ah, as sim, funções. tem que Não respeitar. gosto daquele negócio, como fizeram com a Dilma, Dilma vá para não sei onde, e não gosto também como fizeram com o Bolsonaro. Meu estilo não é esse estilo da confusão. Não gosto da confusão. Não, Mas eu o citei. respeito ao ser humano e ao cargo que ele ocupa, Eu isso é citei o fundamental. presidente nesse sentido. Até ele dizia que 28 anos de deputado federal da política é capitão. Que capitão? Foi. Eu posso dizer que eu sou médico, eu exerço a medicina. Exato. Eu faço cirurgia, eu examino paciente todo dia, eu faço. Então, e vivo da medicina. Então, mas eu digo, eu sou médico e sou político.
Porque quando o cidadão chegar com essa conversa mole de que não tem nada com a política, fuja, porque vai dar em estilo Mamãe Falei Ah, e sim. outra gente pior. Exatamente. Não, e a política, o exercício da política começa em casa, Claro, né? não tem saída fora da Viver em política. família, viver em sociedade, Não. a não ser que você vá pro meio do mato, se isolar, viver numa caverna, aí você não vai precisar de Claro, política. claro. Pessoal, esse foi o Cândido Vacareza, muito simpático, conheci hoje, agora há pouco, uma hora e pouco E não atrás. combinamos nenhuma E não conversa. combinamos, o papo foi. Tem papo para muito mais papo aqui, mas não dá. Não dava, até porque ele tem outros compromissos aqui na cidade de Santos e região, e a gente também não quer prendê-lo. Mas eu quero te Eu que agradecer, agradeço. sabe? Boa E sorte. mais uma vez, meus parabéns pelo programa. Boa Gostei sorte. muito. Aqui a gente. É o que eu te falei, aqui a gente está Me aberto. convide para eu voltar outra Não, vez, que vamos eu queria. convidar sim, convidar sim. Olha, falar sobre educação, infraestrutura. E como eu te falei, eu tenho um problema, assim, eu tenho uma preocupação com muitos amigos, sabe? Na verdade, hoje eu estou na área do entretenimento já há alguns anos, né? E eu vi muita gente falir, muitos industriais na minha área que fabricavam produtos para nosso uso, que saíram do mercado, sabe? Essa desindustrialização do país é uma coisa Gravíssimo. preocupante, grave, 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 sabe? Você falou com muita propriedade e muita gente vem falando isso e repetindo. Viver de commodity não funciona. Não, olha. Não funciona. É legal, É só ver quem vive de petróleo. resolve problema ali, mas não desenvolve o país, não cria emprego. A indústria da transformação, sim, né? Essa que vai fazer a diferença Claro. para a gente. E a gente vê aí a própria desindustrialização do ABC. Né? Muito, quantas empresas foram embora daí? É. É. Algumas foram embora e outras fecharam as portas. Claro. Sabe? Aqui em Santos mesmo. A Aqui em Ford Santos, acabou de ir a embora. Ford, aqui em Santos, o Vale do Ribeira, aqui, o litoral sul, sempre foi um grande produtor de banana, né? Banana. Banana, a gente, todo mundo sabe disso, né? Quem não é de São Paulo fica sabendo. Você tinha aqui indústrias de transformação de banana, doce de banana, farinha de banana. Não tem mais. Ou seja, você vai exportar a banana. E depois vai comprar o doce Você é capaz de comprar o doce ou a depois? farinha. Que coisa louca! E Louco. olha, e eu vou te falar: farinha de banana é uma delícia. Pessoal, até mais. Vamos deixar esse papo para depois. Abraço, Alexandre. A gente vai chamar o Vacareza aqui depois. Tchau, tchau.